Olá, meu amigo, minha amiga. Bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário, sejam bem-vindos ao Vida Imigrante de um Brasileiro. Prazer estar falando contigo novamente. Estou aqui para fazer este vídeo para lhes contar como anda a minha novela, a Carta de Condução. É a troca da minha carta brasileira para a portuguesa. Como todos sabem, eu estive aqui no dia 12 de abril no IMT da Avenida Elias Garcia, em Lisboa. Para solicitar a troca da minha carta brasileira para portuguesa. Lembrando que a minha carta é, de condução é profissional. Categoria E. É, então eles me deram um protocolo. Com esse protocolo eu posso transitar né, por toda a Europa. Só que profissionalmente não. Né? Essa, esse protocolo me dá o direito é, perante as autoridades de trânsito a transitar somente em veículos ligeiros né? então é, eles me deram esse protocolo com data de validade para até hoje dia 11 do 6 e estou eu aqui novamente é, em busca da minha carta portuguesa vamos ver o que, que vai acontecer estou chegando aqui na porta agora 7 horas da manhã e ainda não sei o que vai acontecer, se a carta está pronta, já foi emitida, se tem pelo menos o número da carta para me passar, para que eu ainda é, dê andamento ao processo, porque eu tenho que solicitar o cartão tacógrafo, tenho que solicitar o CAN, né? Então vamos ver o que vai acontecer, daqui a alguns segundos eu volto lhe dando as informações. Grande abraço, vamos lá, vamos ver o que vai dar. moçada negócio é meio complicado viu? muito complicado é, depois de duas horas e 15 minutos foi recebido no imt e não conseguiram ainda avançar com o meu processo isso dois meses depois é, remarcaram aqui o meu o meu protocolo para mais dois meses. E infelizmente a coisa que não anda não tem agilidade. O país precisa de profissionais, só que os órgãos públicos não ajudam. Se você, você vai fazer o mesmo processo que eu estou fazendo, da troca da carta brasileira para a portuguesa. Uma dica importante para você e que eu não tive essa dica, infelizmente agora estou pagando o pato. É... Eu entrei com processo aqui no IMT da Avenida Elias Garcia, em Lisboa. Se você puder fugir daqui, melhor será para você. Um amigo meu entrou com processo uma semana depois que eu entrei com processo aqui, só que ele entrou lá em Braga, no IMT de Braga. Segundo ele me disse, a carta dele saiu com 12 dias. O cara já está no trecho. Tá certo? Então vai depender muito do local onde você entra com o processo. É, de quem te atende. É, cada atendente fala uma coisa. Tem atendentes bons e tem atendentes ruins. Então, e tem atendentes péssimos. Se, órgão público aqui é meio, é meio complicado, mas... Vamos tendo paciência porque não é possível, né? Estava conversando com o um rapaz na fila, o processo dele está levando e já vai fazer um ano! Um ano que o cara está esperando a carta dele. Tem base? Cada caso é um caso, né? Então, a nacionalidade dele, se não me engano, se não me engano, é ucraniano. Mas mesmo assim, né? O tratamento tem que ser igual para todos. Mas vamos que vamos. É, gostaria de agradecer a você, a sua atenção, e peço a você que se inscreva aí no canal, me ajude aí a fazer o, o, o nosso canal crescer. Vou estar sempre dando dicas importantes aí para você que está querendo vir para Portugal, você que vai passar pelos mesmos caminhos que eu estou passando, já vou adiantando para você, tá bom? Então se inscreva no canal, divulgue para os seus amigos. E você me ajuda e eu te ajudo. Entendeu? Então, um grande abraço a todos e até a próxima!